Então, pessoal, essa apresentação aqui é falar um pouco da OWASP Top 10 no geral, né? E como que os quality assurance aí, né? Os QAs, né? O pessoal que trabalha com teste, até mesmo desenvolvimento, pode usar isso a seu favor, né? Para dar um up. Então, uma agenda é conceitos e contexto, a questão do papéis e responsabilidades, os princípios by design e by default, OWASP Top 10, né? E skills e mais habilidades aí, né? Para dar uma melhorada nas habilidades e, por fim, as referências. Aqui é a minha apresentação, né? Como o Fernando falou, eu já estou aí há 16 anos no mercado, mais ou menos, por aí. E nos últimos 5 eu me foquei especificamente na questão de projetos voltados para a qualidade de software, para a segurança da informação, para governança, né? Tanto de TI quanto de segurança, quanto de conformidade aí com qualidade e a sopa de letrinha aí das certificações que a gente não pode parar, né? Segue o baile. Vamos para os conceitos e contextos. Eu gosto de começar pelos conceitos e contextos, porque quando a gente fala de qualidade de software, quando a gente fala de QA, o pessoal confunde muito alguns temas, né? Controle de qualidade com garantia de qualidade com engenharia de software. Então, assim, no geral, a engenharia de software é uma disciplina que é de desenvolvimento de sistemas, né? Aquela relação do custo-benefício. Antigamente, você demorava muito para fazer o software, custava muito caro. Então, você precisava obter um tempo razoável, um custo aceitável para um benefício, para um software que funcionasse, né? Então, é auxiliar na construção de produtos de qualidade. Aí as pessoas acham que só o fato de você estar usando engenharia de software já tem qualidade, né? Não é bem assim. Você precisa entender que controle de qualidade é um conjunto de processos, métodos para monitorar o trabalho e os requerimentos envolvidos, né? Focado na revisão e remoção de defeitos antes da entrega. Não é depois que eu entreguei, né? A história do corrige o bug em produção. É o antes. É o controle. Tem que estar ali no teu ciclo de vida de desenvolvimento. A garantia da qualidade, ou Software Quality Assurance, aí, né? É o conjunto de atividades, né? Então, o teu processo envolve, o controle da qualidade é um processo dentro da garantia da qualidade. Não é só ele, ou não é só a garantia ou só o controle. Eles trabalham aí em conjunto. Né, o controle de qualidade é uma atividade dentro do processo de garantia de qualidade. E o objetivo principal disso é que o projeto empregue todos os processos e padrões necessários para atender os requisitos, né? E aí a gente entra a qualidade de software e teste de software e a questão do compliance, que você tem compliance em N níveis, né? Você tem compliance que é a conformidade com o padrão. A empresa usa o CMMI, a empresa usa o MPSBR, a empresa usa o PCI, a empresa usa o SANS, enfim, tem N padrões para você ver a questão de conformidade, né? Você tem compliance corporativo, compliance de leis, tem como, então, você tem que escolher o que, que você realmente quer estar de acordo aí. Você tem a questão do teste de software, eu estou fazendo de lá para cá, da direita para a esquerda, né? Então, o teste de software também é uma atividade que faz parte do controle de qualidade, né? E que está dentro da qualidade e da garantia de qualidade de software. Então, o teste de programas pode ser usado para mostrar a presença de defeito, mas nunca a sua ausência. Aquela história do fiz todos os testes, passou, então não tem bug. Acredite, vai ter. Em algum momento alguém vai descobrir. O principal objetivo é medir a qualidade do software em termos de defeitos encontrados por características e requisitos funcionais ou não funcionais. Isso segundo a ISO aí, uma definição de teste de software. Então, quantos bugs eu tenho, o quanto eu testei da funcionalidade e dessa funcionalidade, quantos bugs eu encontrei, quantos defeitos eu encontrei aí que comprometem requisitos funcionais e não funcionais, né? O teste é para isso.
E a partir disso você faz um controle da qualidade para garantir a qualidade, né? A qualidade é um processo sistemático. O objetivo da qualidade é garantir a qualidade de um produto de software através da definição e normatização de processos de desenvolvimento, garantindo um produto final que satisfaça as expectativas do cliente dentro do que foi acordado entre as partes. Ou seja, quando o pessoal fala assim, a ISO certifica o produto, não, ela certifica o processo. Porque se eu disse que eu sigo a ISO, eu tenho um processo definido, o meu processo de garantia da qualidade, eu vou ter lá as minhas atividades, meus subprocessos de controle de qualidade. Um desses subprocessos é o teste de software, outro posso ter um outro controle lá sobre conformidade, a conformidade com os requisitos legais, a conformidade com os requisitos do modelo ISO que eu esteja seguindo, ou de um modelo de maturidade que eu esteja seguindo, a conformidade dos requisitos não funcionais. Tudo isso no final para eu garantir, dizer assim, olha, o meu produto tem qualidade, porque o processo foi definido, executado de acordo com o que está desenhado. E aí entra a questão da engenharia de software, né? Que eu gosto de falar aqui do SWABOK. É, normalmente nos eventos presenciais eu pergunto assim: quem conhece o SWABOK? Aí fica aquele vácuo. Quando eu consigo cinco pessoas, acho que o máximo que eu consegui foram cinco ou oito pessoas num local que sabiam que era o SWABOK. Fiquei bem animada quando eu ouvi isso. Né? Mas é nessa hora que a gente sabe que, principalmente aqui no Brasil, a gente tem uma carência aí na engenharia de software, a gente não é apresentado ao guia de boas práticas aí e as áreas de conhecimento, né, que a engenharia de software envolve. Então, tem aí a questão do requisito, do design, da construção, do teste, da manutenção, do modelo, da qualidade de software. Veja, eu tenho teste de software, tenho qualidade de software, né? Tem a questão da gestão de configuração, o gerenciamento da engenharia do software, o processo de engenharia. Tem a prática profissional, ou seja, o SWABOK, inclusive, para os engenheiros de software, assim como o PMI tem o PMBOK lá, e o código de boas práticas dele, éticas, inclusive, o de engenharia de software também tem. E quando a gente fala, né, de softwares críticos, por exemplo, esses que operam aviões, que operam aparelhos hospitalares, etc., você está lidando com muitas pessoas. Então, não é só fazer uma fraude, né? Vide lá Volkswagen, caso Volkswagen, né? Fralda aí o software para dizer que está emitindo menos poluente. Imagina você fraudar um software, como engenheiro, fraudar resultado de um software de avião. Vide Boeing caindo aí, o 737 MAX lá. Aquilo foi um problema, é software. Veja, olha o tamanho do negócio, porque provavelmente alguns envolvidos faltaram com alguns conhecimentos ou até mesmo com a ética profissional ali de avaliar melhor o outsourcing da fábrica ali do Boeing. Enfim. Então é importante quando a gente fala de engenharia de software, a pessoa acha assim, ah, engenharia de software é desenvolver software. Não, não é só desenvolver software. Existe um conjunto de áreas de conhecimento que você tem que pensar na hora de desenvolver esse software, de pensar na engenharia dele. Ou seja, na engrenagem, como você vai construir, como que isso vai funcionar na prática. E também entra aqui uma coisa legal, né? Engenharia de software econômico, ou seja, a questão da manutenabilidade disso, manutenabilidade da sustentabilidade financeira disso, da viabilidade disso. Aí a gente vem a questão do ciclo de vida, né? Quando a gente está falando de software, tudo que um dia nasce morre. Um dia ele se aposenta, assim como o dado, que um dia ele entra dado e no final ele pode continuar como um dado num banco, ou ele pode continuar com uma informação, né? Um conjunto de dados agregados que fornece uma informação, um conhecimento para tomada de decisão. Então, a gente precisa ter em mente que as coisas começam e terminam, e que dentro desse ciclo existem fases e que a gente precisa realizar da melhor forma possível essas fases.
Quando a gente está falando de dado e informação, a gente tem a questão de entrada do dado, de identificação, do tratamento, da monitoração e do descarte. São pontos que a gente não pode perder de vista quando a gente está falando de ciclo de vida no geral, que tem uma entrada, um meio ali, uma saída, e a saída às vezes é a exportação de algo ou a exclusão de algo, né? A gente tem que pensar sempre nisso. E especificamente olhando para dados e informações, a gente tem que ter um cuidado maior, vide agora as leis, né, que estão tendo aí, tanto a LGPD no Brasil, a GDPR na Europa, a CCPA nos Estados Unidos, enfim. Aí entra um conceito legal de segurança, porque normalmente o cara está pensando que, ah, eu estou pensando na engenharia de software, né, desenvolver script, automatizar e tal. E segurança? O que que eu quero? Como que é com a segurança? O que eu tenho que saber? Cara, você tem que saber minimamente o conceito de segurança. A segurança, ela quer o quê? Ela visa manter a disponibilidade, integridade, confidencialidade das informações e autenticidade e não repúdio, né? Porque a informação hoje, ela está em ativos de hardware, de software, humanos, enfim. E você tem que pensar nesses ativos de informação, né, nas contramedidas, para proteger esse ativo das ameaças, né, os riscos de explorar as vulnerabilidades que esses ativos estão sujeitos. Então, pô, eu produzo, sou QA, né? O que que eu faço? Eu testo software, eu faço documentação de teste, eu faço modelagem de cenário com base nos requisitos. Então, eu estou testando um ativo de software. Ele é um ativo de informação. Vai ter informação. Então, como é que eu posso pensar na segurança desse ativo que eu estou testando? E aí tem mais um conceito que é o de cyber, que é a questão de proteger os sistemas contra roubo ou perdas, né, danos, de hardware ou software, ou dados eletrônicos, bem como a interrupção ou desorientação dos serviços. Ou seja, eu estou fazendo, avaliando aqui, testando aqui, documentando um processo de teste aqui de um software. Ele vai ser um app, né, de celular, beleza. Ele tem risco de cibersegurança, porque são dados eletrônicos. Então, eu tenho que pensar não só na segurança do hardware, lá, ah, beleza, tem um servidor, tem firewall, tem WAF, tem isso. Mas, espera aí, o que que eu posso melhorar, pensar na segurança eletrônica, já que tudo nele vai trafegar pela internet, né? Como que eu olho para cibersegurança, o contexto aí? Né? Como é que eu identifico os ativos, as ameaças, né? Como é que eu vou proteger de alguma forma ou testar a proteção desse aplicativo de alguma forma, contribuir para melhorar a proteção desse aplicativo, já que eu sou QA, eu não sou analista de segurança, né? É bom pensar nesse contexto de cyber, ter uma noção de o que é segurança, o que é engenharia, como é que eu boto segurança na engenharia, como é que eu boto cyber, né? E aí a gente vem para o conceito de DevSecOps, né? É o conjunto de práticas para integrar desenvolvimento, segurança e operações, utilizando processos automatizados. Quer dizer, hoje, se a gente pensar num DevSecOps, muita gente vem aqui no final, aqui no release, entre o release e o deploy, diz assim: botei um pentest lá. Então, eu tenho um QA aqui no teste, eu tenho um desenvolvedor aqui, eu botei um analista lá de segurança fazendo um pentest lá no final. Acho que faço DevSecOps. Não é isso. Fazer DevSecOps não é isso. Para você fazer um DevSecOps bem feito, todo mundo que está envolvido nas tuas fases aí do teu ciclo de vida de desenvolvimento, na tua aplicação, independente dela ser desktop, online, offline, enfim, tem que ter a noção do que é a segurança, do que visa a segurança. Se é uma aplicação que vai ser web, que vai ser exposta, ele tem que ter também a noção da cibersegurança, que os riscos são diferentes, que os perímetros são maiores, né? E todo mundo tem que estar ali entendendo que a segurança não é só do analista de segurança e não é só o pentest, é todo requisitos que você coloca desde do planejamento.
toda a descrição de requisitos não funcionais ali, e que você vai executando ela em camadas. E aí tem a questão do DevOps, né, que é a questão de um movimento cultural que muda. Por que que eu boto DevOps e o DevSecOps? É porque tem gente que já quer ir para o DevSecOps sem nem ter feito o DevOps direito. Ele não entendeu que o DevOps é uma questão cultural, uma maneira de pensar, uma forma de trabalhar, e não um cargo, uma área, uma função. Ah, eu faço CI/CD, então eu faço DevOps. Então, a minha empresa tem, você comprou, botou uma caixinha lá, e aí agora ele quer ter DevSecOps. Veja, é por isso que eu gosto de explicar o conceito antes, que as pessoas estão usando os conceitos de forma errada, né? E aí o cara diz assim, eu tenho, agora eu quero ter outra coisa, eu quero comprar a caixinha do DevSecOps, porque agora é legal ter Sec no meio. Sendo que ele ainda nem conseguiu compor os processos, né? As práticas, o conjunto de práticas aqui para fazer DevOps realmente não cargo, mas cultural. Pô, as pessoas entendem o que é, elas trabalham em sinergia, elas entendem que os processos estão integrados, a gente automatizou coisas, a gente definiu e padronizou o processo e a partir disso automatizou. O cara já quer chegar e meter um DevSecOps. Porque ele não pensou no SDLC, né? No ciclo de vida dele de desenvolvimento. Pô, eu quero fazer DevSecOps, então eu tenho que pensar em um modelo de desenvolvimento seguro. Para eu pensar isso, eu tenho que ir além do plan, do build e do teste. Eu tenho que incluir mais atividades voltadas para a segurança durante cada camada dessa. Então, tem a questão do treinamento e conscientização, em primeiro lugar, para toda a equipe. Para ninguém achar assim, não, mas eu só sou o dev, ah, eu só sou o QA, então esse negócio de segurança fica lá com a analista de segurança. Não, não é assim. Quando você está falando de um ciclo de vida de desenvolvimento seguro, cada um que está naquela fase, que está executando aquelas suas atividades daquela, de cada fase do ciclo, ele tem a sua parcela de contribuição com a segurança. Não é só o analista. Então, a gente tem aqui os requisitos de segurança, tem a questão do design, que entra a arquitetura de segurança, a modelagem de ameaça, a padrões de codificação segura, requisitos, né, de segurança do negócio, design da segurança, codificação segura, os testes de segurança, quer dizer, eu vou avaliar os riscos, depois do treinamento eu avalio os riscos, eu vejo meus requisitos de segurança de negócio, o design da segurança, começo a modelar, começo a ver a codificação segura, análise estática de código, teste de segurança, revisão de testes de segurança e revisão de código, revisão da segurança e resposta aos incidentes de segurança, foi, identifiquei aqui, manutenção, quer dizer, do começo ao fim, mais atividades vão ser incluídas naquele ciclo de desenvolvimento para garantir realmente que é um ciclo seguro e que eu estou fazendo um DevSecOps bem feito. Eu estou distribuindo as responsabilidades, não só para o analista de segurança, mas para todos os envolvidos durante as várias atividades de cada fase que compõe o ciclo de desenvolvimento. E aí entra uma coisa importante, né? Um conceito aí que é o de usabilidade da segurança. Segurança e usabilidade, elas entram em harmonia quando um sistema interpreta corretamente as expectativas do usuário. Olha que sensacional. Isso quer dizer? Isso quer dizer que eu vou restringir o acesso às operações com efeitos indesejáveis. Ah, se o cara apertar aqui, vai crashar, né? Vai quebrar a tela, vai sair do lugar. Não, espera aí. Se ele clicar aqui, eu vou dar uma mensagem para ele. Você tem certeza que você quer excluir isso ou mover isso de lugar? Se você mover isso de lugar, a tela vai ficar assim. Pá. Desfazer? Dá o rollback? Sim. Aí o cara para. Então, você tem que oferecer, você tem que entender, né, a compreensão do modelo mental do usuário, conhecer o usuário para apresentar para ele. Ó, se você deletar isso aqui, então isso aqui não vai aparecer mais. Você tem certeza que você quer fazer isso? E não é só chegar lá assim, deletei. Aí o usuário depois diz, será? Deletei? Ih, aquele negócio que eu apertei era para deletar? Ih, não deu, não tem como voltar? Então, quando a gente pensa na usabilidade, a gente tem que pensar no que a gente está desenvolvendo, para quem vai estar lá na ponta recebendo, e para a gente que está aqui compondo esse ciclo também.
né? O quanto dessas atividades e dessas ferramentas que foram inseridas nesse ciclo, nessa esteira aqui, incluindo não só o desenvolvimento e operação, mas a segurança, é usável para as pessoas. É por isso a necessidade de treinar e conscientizar elas, porque às vezes você coloca processos ou atividades tão complexas que as pessoas não bypassam no meio do teu ciclo aí, da tua esteira de desenvolvimento, porque eles não entenderam como é que funciona. Então, você imagina, se o cara que está ali executando, desenvolvendo, fazendo as atividades, não entende, a segurança não é acessível e usável por ele, como é que você acha que vai sair o produto final? Como é que você acha que o usuário final que vai pegar o produto vai dizer, ó, eu vou usar isso aqui de uma forma segura? Não vai. Então, você tem que ver que o usuário, as decisões são baseadas nas ações do usuário. Ele trabalha com design de interação, quer dizer, olha, a partir do momento que eu faço isso, eu forneço uma usabilidade para ele, eu forneço um retorno, ó, você está fazendo isso, é isso mesmo que você quer? Porque aí você, no momento que você dá esse retorno, você previne o efeito indesejável. Olha, estou te dando esse acesso, com esse acesso você pode fazer isso. É isso que você quer? É isso que você precisa? Se não, volta o acesso, né? E aí entra o contexto top 10, né? O WASP é o projeto aberto de segurança, tal, todo mundo já conhece, estamos todos aqui, disponibiliza a comunidade toda de forma gratuita, artigo, metodologia, documentação. E o OWASP Top 10 é um documento de conscientização para a segurança de aplicações web. Só que antigamente ele era só web, né? Hoje a gente tem o mobile, tem o cloud, tem IoT, tem API, tem agora o de container, enfim, tem uma infinidade. Mas começou com os principais riscos web, foram as primeiras aplicações expostas aí que foram surgindo. Hoje a gente tem uma infinidade de outras aplicações expostas aí. Então, o contexto era o quê? Eleger aqui os principais riscos, né? Conscientizar sobre os principais riscos e vulnerabilidades de segurança para aplicações web. Hoje está bem mais expandido. Isso nasceu justamente da quantidade de ataques, de falhas, de erros, e aí veio a questão do top 10. Aí eu entro aqui nos papéis de responsabilidade, né? Por que que eu coloco os papéis de responsabilidade? Porque eu apresentei aí o ciclo de vida de desenvolvimento seguro, apresentei aí o conceito de segurança, de DevOps, de DevSecOps. Então, assim, para isso funcionar bonitinho, não basta ter só lá o analista de qualidade de software e desenvolvedor, né? Porque o resto é assim, quem é o arquiteto de infraestrutura? Ah, infraestrutura é código, é o desenvolvedor. Ah, e quem desenvolve? Não, quem desenvolve é o desenvolvedor, ele é o arquiteto de software e também é o engenheiro. Aí faz aquela salada, no final o cara lá tá com um pratinho, um pirizinho lá de arquiteto de software, o pirizinho de arquiteto de infra, de arquiteto de dados, aquele monte de pratinho lá segurando, e tem uma hora que um pratinho cai. E aí dá ruim. E aí, normalmente, quando vai dar ruim em produção, vão culpar o QA, vão dizer assim, olha, o cara lá não testou direito, que aí não é bom não, porque ele disse que achou esses bugs aqui, a gente corrigiu, mas deu ruim em produção. Porque as pessoas estão acumulando papéis e responsabilidades e aí estão se deturpando alguns conceitos em nome de uma agilidade, de um DevSecOps, de um DevOps aí. Por isso que eu gosto de expor papéis e responsabilidades, quer dizer, quem é arquiteto de dados deve se ocupar do projeto das bases de dados, sua estrutura lógica, não se envolvendo diretamente no aspecto físico. Quem é arquiteto de software deve se ocupar da quebra de complexidade do desenvolvimento de aplicações, pedaços menores e melhores gerenciáveis. Quem é o de infra? Quer dizer, é o esqueleto do sistema, inclui o funcionamento de hardware, software, rede, servidor e banco. Quer dizer, a infra está olhando para uma coisa que o arquiteto de software não está olhando, que o arquiteto de dados não está olhando, e que o arquiteto de soluções também não está olhando. Ele vai ter uma responsabilidade de entender o problema do negócio e resolver e encaminhar. Quer dizer, veja, hoje os times têm basicamente assim: o que que você é? Desenvolvedor. E o quê? Não, eu sou engenheiro de software. Não, pera. Você é engenheiro de software ou desenvolvedor?
A mesma coisa entrou agora que eu vi alguns, é engenheiro de teste. O engenheiro é quem vai projetar a engenharia, a engine, o motor, a engrenagem para funcionar. Ser desenvolvedor não faz de você engenheiro de software, nem arquiteto. Você tem que olhar para uma coisa com uma visão de engenharia ou de arquitetura. A mesma coisa que a. Então, também tenho aqui o arquiteto corporativo, o arquiteto de segurança, o DBA, o UX, o engenheiro de software. Quer dizer, eu tenho um arquiteto de segurança, não quer dizer. É, acontece, verdade. É, acontece mesmo, assim. O arquiteto, o cara bota lá um analista de pentest e diz assim: olha, tem segurança, eu faço DevSecOps, mas você não tem nenhum arquiteto, nem alguém que se ocupou com. Com as especificações de segurança para arquitetura de rede, de infra, de sistema do projeto, nada. Você só botou um pentest lá e você acha que já está seguro. E que você já faz DevSecOps. Olha que legal. Então, isso é arriscado, é meio perigoso. Já vi empresa fazer isso, dizer que faz DevSecOps. Aí entra aqui no InfoSecQL, no artigo do arco-íris do carinha lá, que eu esqueci sempre o nome dele. Mas ok. Tem a referência lá dele na internet. É, eu acho que o Anquises também fez uma referência, escreveu sobre esse artigo dele. É bem interessante. E aí, pessoal, a primeira coisa que as pessoas olham é que elas só sabem que existe dois times, né? Red Team, Blue Team. É o que ataca e o que defende. O resto as pessoas ignoram veementemente. A questão não é que eu vou ter todos esses times, mas eu posso ter o que eles chamam de champions, né? Ah, beleza, eu tenho meu time aqui de 5, 6, 7, 8 pessoas, sei lá, meu time tem 8 aqui. Meu dev team aqui. Então, eu coloco essas pessoas olhando para esses pontos. Olha, esse cara aqui ele tem que olhar para a questão de identificação. Esse outro aqui de proteção, esse outro de detecção, esse outro de resposta, esse outro de recuperação, esse outro de construção. E aí você dá meios para as pessoas. É, dentro das atividades dela ali no ciclo, seja como desenvolvedor, seja como QA, seja como analista de segurança, um analista de negócio, ou um DBA, ou um analista de SOC, enfim. Você dá meio, você ajuda a pessoa a se qualificar, se não está pronta, né? Porque tem muita gente aqui, ah, mas eu não encontro ninguém pronto. Então treina, querido. Treina, porque não cai do céu assim, não. Não cai. É, se você está precisando, investe. Em capacitar essas pessoas para que elas façam esse papel, para você ter realmente um time multidisciplinar. As pessoas têm habilidades e dentro das suas habilidades elas estão olhando para coisas específicas. Não é para olhar, todo mundo faz tudo. Porque todo mundo faz tudo, uma hora o arroz queima, o cachorro morde fome, é alguma coisa assim acontece. Né? E aí tem mais um timezinho aqui que é o White Team. Que é a galera do compliance, a galera que fica de fora, né? Lá de conformidade, gestão da conformidade, é o pessoal que vai ver, pô, o que foi especificado, foi cumprido, requisitos, regra de negócio, o ciclo de vida de desenvolvimento tá ok, não tá ok, foi extraído as métricas, relatórios de teste, de qualidade, de segurança e tal, tá ok, não tá ok. Então é a galera do compliance que vai se alinhar com esse outro time maior aí. Colorido. Isso é só uma sugestão, tá, gente? Papéis e responsabilidades. Essa é uma outra sugestão baseada no white paper do Exim sobre DevOps. Ele diz o seguinte: ele dá alguns papéis aqui, né? O Service Master, o Process Master, o DevOps Engineer, o Gatekeep, né? Que é o Release Coordinator, o coordenador de release, e o SRE, que é o Engenheiro de Confiabilidade. E aí, abaixo disso, o time de desenvolvimento e time de operações. Dentro desses papéis eu fiz um paralelo aqui mais ou menos com a skill dele, né? Que habilidades equivalem a um service master? O service master ele equivaleria um equivalente, não estou dizendo que é exatamente igual, tá? Um equivalente aí em termos de habilidades a um arquiteto de soluções. O process master ele já está mais ligado a um arquiteto corporativo. Por quê? Porque o service master ele tem que entender o negócio, as áreas de negócio, conversar, pegar patrocínio e tal. Então,
E o Service Master, olhando para a descrição do Sim, ele bate mais com um perfil aí de arquiteto de soluções. Já o Process Master com arquiteto corporativo. Já o DevOps Engineer, eu posso pegar um arquiteto, um engenheiro de infra. Por quê? Porque o engenheiro DevOps, o pessoal tá achando que o cara, o engenheiro DevOps, automatiza o ambiente, a infraestrutura. Veja, pera, vamos lá, volta. Ele pode aprovisionar a questão de container, de infra como código e tal, ok, mas nesse caso aqui, a infraestrutura que ele está preocupado é a tua esteira, do Continuous Integration, do Continuous Delivery e o Continuous Deployment. Ou seja, ele está preocupado em colocar essas ferramentas na esteira, plugar elas para que a tua esteira corra certinho. Ele não necessariamente está preocupado com a infraestrutura em si, no sentido de segregar rede, de DNS, ele está preocupado em segregar ambiente, né? Desenvolvimento e homologação, mas ele não está olhando para a produção, por exemplo. Quem vai estar olhando para a produção é o SRE. Nesse white paper aí, quem vai estar olhando é o engenheiro de confiabilidade, ele vai estar olhando para a produção. Esse engenheiro DevOps, ele está olhando desenvolvimento e homologação aqui, teste, enfim, não sei como é que cada empresa chama, tem um chama stage, enfim, cada um chama de um jeito lá os seus ambientes. Mas, enfim, ele não está olhando para o ambiente de produção. Ele está olhando para essas ferramentas que vão compor o teu back-office aqui atrás, como elas se integram, se esse ambiente é aprovisionado, como ele mantém a infraestrutura desse ambiente. Aí depois ele tem um passo aqui de integrar com o SRE para o que vai para a produção, que aí passa pelo coordenador de release aqui, ele libera, vê se está tudo ok para passar para a produção, que aí vai para o time de operações. E aí o time de operações aqui a gente vê, né? Tem DBA, tem analista de segurança, analista de monitoramento, analista de infra, de suporte. Enquanto o time de desenvolvimento eu tenho aqui arquiteto de dados, analista de negócio, desenvolvedor, analista de teste, designer, analista de segurança também. Enfim, veja, eu tenho dois times embaixo ainda disso, né? Desenvolvimento e operações, com funções distintas. Então, se a gente quer fazer o negócio direito, não adianta você só ter dev e QA e depois dizer que o negócio não funciona e a culpa é do QA. Ah, os princípios, né, de Security by Design, a questão de minimizar a superfície de área de ataque, estabelecer padrões, o princípio do menor privilégio, da defesa em profundidade, falhar com segurança. Essa parte aqui, nossa senhora. Não confie no serviço, separação de deveres, evitar a segurança por obscuridade, mantenha a segurança simples e correção dos problemas de segurança da maneira correta. Cara, quando você monta seu ciclo de desenvolvimento, você coloca as fases, você define os papéis e responsabilidades, você começa a ir tratando esses princípios aqui. Pô, como é que eu minimizei a superfície de área de ataque? Eu segreguei meus ambientes, eu evitei exposições desnecessárias, eu, sei lá, eu anonimizei uma parte dos dados, eu restringi o acesso só a quem deve ter acesso, eu peguei o menor privilégio aqui, eu estabeleci um padrão de desenvolvimento, de pull request, de quem tem que aprovar, o que tem que ser levado em consideração para aprovação ou não, na minha gestão de configuração, na minha gestão de. Com isso, eu já fui colocando a defesa em profundidade. Cada camada, cada etapa do meu ciclo, eu vou tendo ali requisitos e controles de segurança para ir minimizando a quantidade de falhas que podem ir para uma próxima etapa. Para o quê? Para eu chegar, se eu tiver que falhar, para eu falhar com segurança. Né? Por quê? Porque aí eu já comecei a aplicar até isso aqui. Não confio no serviço e separação de deveres. Quando eu segreguei os ambientes, quando eu defini os papéis de responsabilidades, quando na minha gestão de build, na minha gestão de configuração, eu checo tudo. A segurança checa tudo. Não existe essa história de, eu pego do repositório direto lá fora na internet, eu baixo na hora para buildar. Não, esquece. Né? A gente já viu acontecer aí com o pessoal do Node.js em 2018. Essa história de pegar direto do repositório, buildou e mandou a aplicação para o chão depois, porque buildou com uma library, uma biblioteca aí que foi. Usaram para. Houve um comprometimento dessa biblioteca aí, dessa função, e aí acabaram baixando um componente do Node infectado para aplicação. E aí, com isso, derrubaram várias aplicações
No Brasil foram poucas, foram mais fora do Brasil, mas o Brasil também foi atingido. Isso em, acho que, setembro de 2018, se não me engano. Então, veja. Não confie no serviço. E separe os deveres. É, evitar a segurança por obscuridade, né? Essa, justamente essa questão que se colocou em várias camadas e não só, só o acesso ao código. Ah, eu só tô seguro se eu acessar o código. Não, você fez o black box, o white box e o gray box. Então, você colocou, distribuiu aí em várias camadas. É, mantenha a segurança simples. Aí entra aquela questão que eu falei da usabilidade, né? De tornar ela acessível, porque não adianta você fazer a segurança uma coisa que não vai ser tangível, acessível para as pessoas. É, e a correção dos problemas de segurança de maneira correta, né? Evitar os workarounds aí da vida, as gambling, que o cara dá um workaround, aí diz assim, tá funcionando, pode subir para a produção que tá funcionando. E aí depois volta um bug pior ou às vezes até um vazamento. É, privacy by design, que é a questão de proatividade e não reatividade, né? A questão de, ah, eu vou pensar, não, a minha aplicação já desenvolvi. Se vazar, vazou. Não, pera, vai vazar o quê? Tá vazando legível, tá vazando criptografado, tá, sabe? Aí entra lá na questão do falhar com segurança, entra na questão de, eu não vou agir depois que já deu ruim. Eu já vou pensar nisso, eu já vou embarcar a privacidade no meu design, já vou embarcar aqui, ó, na segurança fim a fim. Né? É, soluções alternativas, vulgo gambiarra, vulgo. A galera adora isso, workaround. É, a privacidade tem que estar embarcada no design. Quer dizer, quando ela fala aqui de segurança fim a fim, ela já chamou o privacy by design, já chamou o security by design. Ele está falando da segurança do início ao fim. Respeito pela privacidade do usuário, privacidade como configuração padrão, ou seja, no momento em que eu vou liberar uma nova funcionalidade, um novo produto, um novo serviço, as configurações mais altas de privacidade devem estar habilitadas. Não é para deixar tudo público, não, é para deixar tudo privado e o usuário, o dono, o titular do dado, vai lá movendo no aplicativo e diz: ah, isso eu quero compartilhar, isso é público, isso eu compartilho, sei lá, é público com meus amigos ou amigos de amigos, enfim. É, por padrão, tem que ser só para o usuário. Funcionalidade completa, né? Não pode ser aquela história de ou você tem privacidade ou funciona, tem que ser as duas coisas. Visibilidade e transparência. Por que que o QA precisa entender desses princípios? Cara, quando você está testando, como é que está a usabilidade? Você consegue entender a sequência de atividades que você está executando ali? Ele está executando de uma forma que o usuário vai entender ao final que ele conseguiu alcançar o objetivo dele, que ele cumpriu a atividade dele ali, executando aquela sequência de ações na aplicação. Ele vai entender que ele não pode compartilhar a senha, né? Ele vai entender o porquê da complexidade da senha, do duplo fator de autenticação e etc. Então, o QA tem que começar a pensar nisso, em que forma que ele modela. Pô, tem que olhar um pouquinho para a segurança, né? Eu sei que eu não sou analista de segurança, mas de que forma o meu teste aqui eu posso verificar minimamente a privacidade do usuário aqui na funcionalidade? Então, essa é uma opção. Aí, aqui é a questão do custo da falha, né? Pela regra de Myers, né? Se multiplica por 10 em produção. Quer dizer, se você descobre a falha no momento de análise, especificação, ou de construção, ou até de teste, ele já começa a cair, já começa a subir. Mas quando você chega na produção, o custo para descobrir e corrigir essa falha é muito maior. Quando você olha aqui, por exemplo, no da OASP, ele diz assim: olha, olha o nível de risco e o tempo. Quer dizer, uma falha de segurança é descoberta num tempo aqui. A falha de segurança é publicada. A falha de segurança é conhecida pelo vendedor. Olha, e o tempo correndo aqui. E o risco só aumentando. A falha de segurança é conhecida pelo vendedor. O vendedor notifica os clientes sobre a falha de segurança. Algumas vezes, tá? Não é sempre. Tipo recall. Olha, pessoal, sabe aquela versão 1.2.3. Ah, então deu ruim. Cuidado com ela. Não usem ela. Aí, as ferramentas de segurança são atualizadas, né? Novos módulos e tal. Aí, olha quando o patch é publicado.
Olha o tempo para o patch, até o patch ser publicado. Da hora que a vulnerabilidade é descoberta até um patch ser publicado e o nível de risco. O risco só começa a cair depois da publicação do patch, porque a existência do patch vai ser. Não é assim, ah, o fabricante publicou o patch, todo mundo aplicou. Não, as pessoas levam muito tempo até saber que o fabricante, naquela versão, que ele está usando aquela versão do fabricante que liberou o patch. Olha lá. Até isso acontecer, às vezes leva meses para o cara aplicar um patch. E a vulnerabilidade está lá, porque ele está usando a aplicação do fabricante com uma vulnerabilidade conhecida. E aí, até o patch estar instalado em todos os sistemas afetados, olha o tempo que corre. Quer dizer, é só quando todos os sistemas afetados que o patch está instalado que o risco cai. Olha o tempo que isso leva. Então, esse tempo é um tempo de disposição para a empresa. Então, o custo disso é muito alto. Imagina se você está falando, por exemplo, de um sistema, como a gente falou aí, da Boeing, que caiu lá, não lembro quantos aviões agora. Se você está falando de um sistema de banco, se você está falando de um sistema de, sei lá, bolsa de valores, olha o tempo, olha o risco. O cara simplesmente, em determinado caso, ele pode simplesmente dizer assim, cara, desliga esse sistema. A gente vai ficar sem até corrigir. Ou eu vou mudar de fornecedor. Ponto. Então, assim, é importante a questão de você pensar no security by design, aplicar isso no teu ciclo de vida, levar toda essa questão em consideração, porque o tempo, a janela de vulnerabilidades aí é crítica. A WASP fala de alguns princípios de teste, né? Ela diz que a segurança é um processo, não um produto, não existe bala de prata. É para você pensar estrategicamente e não taticamente. Ela deve estar integrando segurança em cada fase, aquilo que eu falei, o ciclo de vida, ou seja, a defesa em profundidade ali. É teste precoce, está travando a tela, mas vocês me ouvem? Ou vocês não me ouvem? Pessoal que está no chat, que eu estou olhando o chat, eu estou olhando. Eu estou vendo que tem um delayzinho aí na tela. E a questão de use o código fonte sempre que disponível, né? A questão de SAST, DAST, nesse caso IAST também, que a gente já tem, questão de verificação dos códigos de infraestrutura, da infraestrutura, dos testes disso. Então, pense sempre assim: documente os resultados dos testes e desenvolva métricas. Não pense só em, ah, beleza, eu executei todos os testes. Não. Cara, guarda a suíte de teste, guarda os scripts de teste, gera relatórios de teste. Isso faz parte do processo. Como é que você vai garantir a qualidade depois, né? Ah, eu executei os testes. Não, cadê as evidências? Né? Então, isso é importante aí. Aí entra a questão dos OWASP Top 10, né? A OWASP tem os top 10 riscos, que é justamente injeção, quebra de autenticação, exposição de dados sensíveis, exposição externa, quebra de controle de acesso, falta de configuração de segurança, cross-site scripting, deserialização insegura, componentes com vulnerabilidades conhecidas e monitoração e logs insuficientes. Esses são os riscos mais comuns, né? E aí, a oposição, ela tem aqui os 10 ataques mais comuns no mundo real. Quer dizer, a OWASP faz a lição de casa, né? Ela diz, olha, os 10 riscos maiores de qualquer aplicação são esses aqui. Existem outros, claro, mas aí ela agrupou para os 10 mais, beleza. E os 10 ataques mais comuns, ó, referência direta a objetos, navegação forçada, injeção, ataque de base nulo, injeção de comando, abuso de funcionalidade, técnicas de evasão, cross-site scripting, falta de configuração, quer dizer, 7. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se ele dá um refresh aqui para parar de travar.
Deixa eu ver se agora ele atualizou a tela. Ainda não. Ainda não atualizou a tela. Bom, a minha tela tá ok. Sinal diz que tá good. Vamos ver aqui. É, ainda tá travado pro YouTube e ele ainda tá aparecendo como travado. Pessoal, eu vou tentar. Sair do JIT e entrar de novo para ver se vai. Alessandra, pode continuar. Pode continuar, deu? Ah, então beleza. Ah, bom, aí vai o Asptop Ten Web, né? Eu estou mostrando o 2007, o 2013 para 2017, teve algumas mudanças aí, né? Ele mediou o A4 e o A7 virou o Broken Access, né? A quebra de controle de acesso aí. O Injection continuou, o Broken Authentication continuou, o Sensitive Data Exposure entrou aqui, aí ele pegou o 4 e o 7 virou o 5, né? A questão do XML externo foi unificada e foi novo. A questão de falta de configuração de segurança continuou, né? Só subiu aí um pouquinho. Engraçado que o injection sai do primeiro, né? Outros caíram de posição aí, outros subiram de posição, mas o injection continuou lá. A questão de deserialização insegura entrou aí, né? A questão de monitoramento e log insuficiente também entrou. Então, você percebe que algumas coisas mudaram, né? O CRSF aí, Cross-Site Request Forgery, aí você vai olhar aqui, ele não tá mais, mas ele está incorporado, de certa forma, em outras coisas, né? Então, você pode encontrar um pouco dele aí na questão do XSS, ou da falta de configuração de segurança, ou da questão de deserialização de seguro. Então, eles entenderam que o CSRF foi substituído aqui. Então, tem algumas coisas que continuaram, né? O uso de componentes com vulnerabilidade conhecida também permaneceu. Quer dizer, quando você olha para isso, você fica, pô, as pessoas continuam fazendo software usando não seguindo os princípios básicos lá, pô, não confie no serviço. Quer dizer, eu estou usando um componente com vulnerabilidade conhecida e eu não inspeciono ele, eu continuo não inspecionando ele, eu continuo não fazendo uma gestão de configuração adequada, uma gestão de dependências adequada. E aí nessa hora você vê que o DevSecOps falha, né? A outra questão aqui é o mobile, né? A gente tem o 2014 e 2016. Eu acho que eu vi o Cabelo falando aqui algumas coisas que mudaram em relação a isso, né? Questão que antes você tinha controle fraco lá do servidor, agora é uso inadequado da plataforma. Armazenamento seguro de dados se mantém, comunicação insegura. Eles mudaram algumas coisas aqui, né? Tratamento inadequado da sessão, decisões de segurança através de entradas não confiáveis. Quer dizer, algumas coisas mudaram, alteração de código, engenharia reversa, funcionalidade estranha, né? A questão da falta de proteção binária. Você vê que para mobile, pô, tem uma série de coisas aqui que você pode ajudar como QA para fazer, quando você está fazendo automação de teste lá. Autenticação insegura, pô, você pode ver se o cara está usando senha fraca, se o método que ele está chamando está indo exposto, não está encriptado. Se a encriptação também não é das melhores, a questão da engenharia reversa de inspecionar o pacote, ver se você consegue adulterar e dar de novo. Pô, tem uma série de coisas aqui que você não precisa, de fato, ser a analista de segurança
para fazer. Você pode ali pensar, pô, cara, eu vou pegar um negócio aqui, uso inadequado da plataforma, comunicação e segura. Ou, sei lá, vou pegar comunicação e autenticação e segura. Eu acho que isso aqui eu consigo colocar lá nos meus testes. E já ajuda, né? Já dá uma melhorada nas habilidades. Aqui é o de API, né? Questão de quebra de autorização. Eu ouvi na terça-feira, esqueci o nome dele, estava falando sobre a questão do Hospital que tem API, né? Do capítulo de BH, e explicando lá sobre o Hospital que tem API. Estou testando, né? Já fui QA, por isso que eu falo. Então, assim, o que eu estou testando? Estou testando API, estou testando mobile, estou testando web. Cara, tem API? Vê o que você consegue fazer aqui. Pô, atribuição em massa. Pô, eu vou ver falta de recursos e limite de taxa. Vou meter payload aqui, vou aumentar o payload. Cara, você consegue ali, como QA, melhorar teus testes, né? Já colocar, incluir esses top 10 ali na modelagem dos teus cenários. Pô, vou fazer um fuse aqui, vou injetar mais coisa aqui na chamada da API. Ou vou, sei lá, botar um payload gigante aqui, mandar ver se vai quebrar, vai estourar alguma coisa, ou o meu usuário, eu só tenho que consultar, eu vou tentar inserir, né, fazer a questão de quebra de autenticação aqui, nível. Esse objeto aqui é só consulta, mas eu vou tentar inserir. Então, você consegue misturar aqui atribuição em massa, quebra de autorização em nível de função, falta de recurso, injeção, gerenciamento impróprio de ativos, monitoração e log insuficiente. Essa questão de monitoração e log insuficiente é fácil, né? A galera só tem, assim, erro 400, ou erro 500 e erro e 200. Ou seja, 200, tá up, 500, caiu o servidor, alguém junta, por favor. O pessoal tem um problema sério para tratar erro de API. Sendo que você tem lá a família 200, 201, 202, 203, 203, acho que até o 209, 210, alguma coisa assim. Aí você tem lá a família 300, a família 400, para chegar na família 500. Quer dizer, o pessoal só sabe dizer, interno server erro, 500. O cara não bota lá um too many requests, ele não bota lá um bad get. Às vezes a gente encontra também, tem uns bad gateway bem engraçado, bad gateway. Outra coisa que a pode ajudar é justamente esse retorno do erro, né? Da API. Pô, cara, melhora esse retorno do erro aqui. Esse retorno vai vir para a aplicação ou vai vir para o usuário? Se for vir para o usuário, você tem que trazer um retorno mais amigável, né? Então, isso aqui ajuda. Aqui é o top 10 de IoT, né? Tem o de 2014 e o de 2018 aqui. Eu não sei se algum QA já trabalha com IoT, mas é uma coisa interessante de olhar, né? Dizer assim, pô, quero melhorar minhas habilidades. O que que vai ter aí pela frente para eu testar? Qual é a evolução minha como Quality Assurance? Além de sistema web, além de sistema mobile, além de API, que isso aí já tá velho, né? Já faz isso há um tempo. O que que tem de novo? IoT, cara. E o que que interessa para IoT? Senha fraca, hard-coded, serviço de rede insegura, ecossistema de interface insegura, falta de atualização de segurança, dispositivo de uso de componentes externos inseguro, proteção de privacidade insuficiente, armazenamento e transferência de dados insegura, falta de gestão de dispositivo, configuração padrão insegura, falta de hardening físico. Cara, falta de hardening físico, você está ali testando, normalmente te dão os devices para testar. Dá uma olhada nisso. Configuração insegura, falta de configuração de segurança. Quer dizer, se você está olhando para os princípios lá de Security by Design, você consegue matar esses riscos aqui, essas vulnerabilidades mais conhecidas aqui. Sabe? Quando você pega lá aquele princípio, pô, peraí, se eu fiz isso aqui, né? Se eu não confiei no serviço, eu distribuí, eu coloquei um padrão para autenticação mais forte, para criptografia. Você consegue ir matando esses riscos aqui, essas vulnerabilidades, ou pelo menos diminuindo elas, né? A gente sabe que também 100% seguro não existe, mas você consegue minimizar isso, mitigar isso, né? Outro é o de cloud, né? O Hospital Top 10 Cloud aqui. Quem trabalha com isso, né? Com essa questão de ambientes, principalmente a questão de IaaS, aí, apesar de que normalmente quem vai trabalhar com IaaS
tem os analistas de segurança, mas como que você pode dar uma ajudinha aí, começar a olhar para esses top 10 riscos para cloud, prestação de contas e risco de dados, identidade de dados federada, questão de conformidade legal, de continuidade, né? Às vezes os caras botam em serviço e dizem assim, eu tô na Amazon, né? Tô na Microsoft, tô no Google, enfim. E aí? Eu me lembro de uma coisa que aconteceu muito engraçada com a Microsoft. Que a Microsoft, por acaso, todo o serviço dela de AD estava numa única região. Aí depois disso ela aprendeu a fazer georredundância. Caiu, todo mundo se lascou, ninguém conseguia entrar, pá, foi um para acertar. Também, por acaso, foi em 2018, se não me engano, isso que aconteceu. E aí eles tiveram um outro problema com o MFA, né? Tanto que eu tive um cliente que, quando eu falei assim, olha, a gente vai ativar o MFA da Microsoft, o cara me olhou assim como quem... Falou, não, por que não? Não, porque a gente teve um problema com a Microsoft. Eu falei, não, calma, eles aprenderam. Eles aprenderam a parte de resiliência, eles distribuíram o serviço. Não está mais numa zona só. Se cair, você tem a resiliência do serviço. Então, isso acontece muito com a aplicação. Eu já passei em projetos aí que, quando você olha, você está batendo lá no East USA, e aí o cara disse, não, mas tem backup. Tá, mas assume direto? Não, aí tem que parar, tem que acionar. Às vezes, você consegue testar e ver para onde está indo a chamada ou de onde está sendo devolvida a chamada, você consegue ver. Se o balance está funcionando, failover. Privacidade do usuário, né? Questão de integração de dados e serviços, segurança física e multi-tenant, análise forense de incidentes, segurança de infraestrutura e exposição de ambientes não produtivos. Isso aqui, a galera que roda o Shodan pega muito, né? E qual é o grande problema hoje dessa exposição de ambiente não produtivo? A empresa, a primeira coisa que diz quando vazou é dizer assim, mas era o meu ambiente de desenvolvimento. Mas sabe o que acontece no ambiente de desenvolvimento? O pessoal meio preguiçoso assim, vai lá, copia a base de dados de produção e joga em dev e OMOL. Sabe assim? Então, olha o tamanho do rombo. O ambiente era de desenvolvimento, mas a base veio quente. Então, são coisas que vão ter que começar a aprender por causa das leis. O QA, ele já sabe, ele pega lá um scriptzinho, roda um script e gera uma massa de teste via DB Unit ou via um script que ele mesmo criou. Eu me lembro que usava um para popular, para testar um Big Data lá que eu tinha que testar. Eu gerava um scriptzinho Java lá, sem vergonha, eu precisava de algumas informações, eu criei um scriptzinho, rodava ele e gerava a massa CSV que eu precisava. Eu não precisava de uma cópia de dados quentes. Eu precisava de dados válidos. De dados válidos no seguinte sentido. Ele tinha que ter a quantidade mínima e máxima de caracteres para compor o que aquele campo permitia. Então, eu gerava essa massa. As pessoas têm uma dificuldade com isso agora, principalmente com a questão da lei. Ah, mas tem que ter um dado quente. Não, você não precisa de dado quente, cara. Você tem que ter um dado válido. É CPF. Beleza, gera uma massa de CPF. Dentro dos parâmetros que você está validando no campo. Ou seja, o CPF não pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não pode ser essa sequência. Tirando isso, faz uma expressão regex lá. E você vai e gera uma massa. Entendeu? Então, assim, como que você pode ajudar bastante. Você pode melhorar. Quando você olha para esses top 10 riscos aqui, você consegue dar um... Você estuda ele um pouquinho ali, vai e começa a desenvolver na sua modelagem ali de cenário, começa a estudar as requisições e fazer, você consegue dar um up legal na sua carreira aí. Porque o que a OASP fala, né, sobre os testes? Ela diz o seguinte, ó, um programa de testes efetivo, ele deve ter componentes que testam pessoas, processos e tecnologia. A menos que uma abordagem holística seja adotada, testar apenas a implementação técnica de um aplicativo não revelará vulnerabilidades de gerenciamento ou operacionais que possam estar presentes. Pessoas para garantir que haja educação e conscientização, processos para assegurar que haja políticas e padrões adequados, tecnologia para garantir que o processo tenha sido eficaz em sua implementação. Então, quando você está falando de levar em consideração o que a OASP te fala de teste, você tem que pensar nisso aqui. Então, você vai melhorar suas habilidades, né? Com o quê? Eu vou fazer análise, eu vou aprender sobre análise estática de código, sobre análise dinâmica de código. Eu vou aprender
Esse aqui eu acho o mais interessante, né? As dimensões que, quando a gente fala da disciplina de teste, né? Confiança, funcionalidade e performance. E aí, o processo de teste envolve o quê? Nós construímos o sistema corretamente, né? Da maneira correta, e validação, que é a validar, eu verifiquei e agora eu vou validar. Nós construímos o sistema correto, ou seja, eu fiz o sistema que o cliente queria que eu fizesse ou eu fiz o sistema que eu achei que o cliente queria que eu fizesse? Da maneira que eu achei que era correta. Então, eu tenho a verificação e a validação. Quando a gente inclui a segurança nesse processo, a gente tem uma outra verificação e uma outra validação. Quer dizer, nós construímos o sistema pensando na segurança, é uma verificação. Nós validamos a segurança construída para o sistema, é a validação. Então, a partir do momento que você entende todo o conceito de segurança, de cyber, de um pouco ali de cloud, desses riscos de segurança, você consegue adicionar uma camada a mais aí do processo de segurança nas suas habilidades aí para entregar um produto de melhor qualidade. Ou seja, assim, não sou analista de segurança, mas dentro das minhas habilidades eu consegui verificar alguns cenários, cobrir alguns cenários aqui de vulnerabilidades OWASP Top 10, que são os maiores riscos identificados hoje. Tem a questão da modelagem de ameaça, né? Aprender o processo de modelagem de ameaças. Eu não vou detalhar, isso aqui vai ficar, material vai ser, eu subo normalmente esse material no Facebook ou no LinkedIn depois. Questão das vantagens e desvantagens, né? De melhorar as habilidades aí com a questão de modelagem de ameaça. A questão de revisão do código-fonte, né? Análise SAST, aí. Alguns prós e contras, a questão de revisão e inspeção manual, né? Que a gente faz no início, no fim, quando, como é que é, flexível. É interessante as inspeções manuais, são revisões humanas que normalmente testam implicações, de segurança de pessoas, políticas e processos. Então, essa é uma parte interessante. São habilidades que você pode ir melhorando, né? Técnicas, ferramentas e testes que o QA pode utilizar. Fuse, utilizando Postman no teste API, SQL Injection no teste de integração com o OWASP, o XSS Injection com Xenotica Exploit da OWASP. Tem mais um da OWASP que eu uso, que eu esqueci agora o nome. Ah, o OWASP Zap. Com o OWASP Zap você consegue fazer também alguns testes e você não precisa ser analista de testes. Alguns testes ali você consegue fazer. Lendo lá as categorias dos testes, lendo um pouco sobre modelagem de ameaças, tudo você consegue pegar, dar o target lá, dar o alvo e executar alguns testes de segurança dessa categoria top 10 aí. Teste de acesso ao aplicativo, né, detalhado de todas as funções, o testador deve criar várias contas de usuário com funções diferentes e múltiplas, verificar autenticação e autorização, questão de gestão de acesso e identidade, e o controle de acesso dele. Verificação de proteção de dados, o testador deve verificar quando a informação está sendo transmitida entre o cliente e o servidor, se ela não é exibida na barra de desenvolvimento seguro, que a OAS coloca lá, são 13 categorias, no total você tem 214 pontos de checagem aí para uma análise estática de código, né? As habilidades e métricas, aí tem algumas habilidades e métricas aqui, controle do histórico de falhas, dos relatórios executados, histograma de falhas, controle de mudanças versus relatório de falhas pós-mudanças. Isso aqui são algumas habilidades que o QA pode melhorar aí alguns controles, algumas métricas, baseado no quando ele começa a absorver os conceitos de os princípios de by design, de by default, de OWASP, de riscos, conforme o conceito. Questão dos testes de segurança, né? A questão das ameaças, que eu falei do gray box, black box, white box, né? É importante que eu coloque sempre, né? O especialista de segurança, né? O analista, ele faz algumas tarefas, atividades específicas, né? Monitora, conhecimento de auditoria, modelagem de cenário e ameaça para teste, análise de vulnerabilidade.
a função dele é uma, do QA é outra. E o QA pode fazer é aprender algumas coisas, alguns desses top 10 aí, e inserir nos cenários que ele está automatizando ou que ele está executando de forma manual, para no final ele ter métricas para agregar nos relatórios dele e colaborar com o trabalho do analista de segurança. Então, você vai ter duas camadas aí olhando para a segurança, não só o analista de segurança. Vai ter o desenvolvedor lá olhando, vai ter o QA olhando, então você melhora isso aqui. O papel do QA, né? Como eu falei, o QA não é analista de segurança, mas pode ser capacitado e colaborar com a segurança. E a questão de a diferença de análise de vulnerabilidade e pentest, as pessoas que acham que é a mesma coisa, mas não é a mesma coisa, tá? E as referências. Bom, pessoal, eu acredito que era isso. Eu acho que eu já até estourei meu tempo, se não me falha a memória. Se alguém tiver alguma pergunta, pode ficar à vontade. Tá aí as referências utilizadas, alguma coisa que eu pego aí do Dama, os livros, material da UASP, da ISO, tudo que eu tenho mexido aí para montar essas apresentações.